Embaixo da bola, jogou direto pela linha de fundo, tiro de meta para o Kiko, para fazer a movimentação. Teve a madrugada, levando as emoções das semifinais do campeonato de verão 2021 aqui no Clube Guarita. Lançamento para o Mike, Vavá bateu, roupa, sobra! Gol! Mike, o Vavá deu uma bobeada, falhou e a sobra. O Mike não quis saber de brincadeira, estava no lugar certo, no momento. Virou a jogada aqui para o lado direito, encara a marcação, soltou a bola no meio ali para o Charles, limpou, pé direito, bateu, colocado, explodiu em cima do Maurício, a dividida foi do Alexandre, ele domina, recua a bola atrás ali para o Diego, Diego trocando ali para o Alain, Alain virou a jogada na frente para o Maurício, avança para o campo de ataque, são 3 contra 3, bateu para o gol! Maurício recebeu livre de marcação, levantou a cabeça, olhou para o gol, escolheu o canto e bateu no canto esquerdo do goleiro Vavá, que nada pôde fazer.